Eu queria só que ele recebesse essa alma, assinasse e me devolvesse depois de 7 dias, ou quando ele quisesse. Aqui, ó, a etiqueta e o nome. Essa W aqui, o cachorro 1337 me deu, né? Eu sou ladrão, rapaz. Eu não gosto de trabalhar, não. Eu sou ladrão. Bonita pra caramba, ó. 0.04, Imperial, Cloud9, bonitona, né, velho? Humilde, né? Ele deu, velho. Ele mandou com essa etiqueta de nome. Eu não sei o que é pra fazer. É pra assinar, né, velho? É sim. Olha. Ó. Aí, ó. Aí fica a assinatura e o registro, né? Que foi do meu inventário por ele. Agora tem que esperar 7 dias, velho. Agora tem que esperar 7 dias aí. Olha lá, ó. Agora é torcer pra ele esquecer, né? Se bem que eu acho que ninguém esquece, né? Você tá fudido! Eu vou te pegar, filho de rapariga! Rapaziada, eu pedi pro Gal assinar, né? E enquanto ele assinava, eu vi ali no chat alguém perguntando algo do tipo: ah, por que você não pediu pro Fallen assinar? Né? Faz muito mais sentido, Fallen é AWP, aquilo é uma Alp, enfim. Galera, deixa eu explicar. Quem não tá ligado, aquela AWP, ela foi dropada exatamente na partida entre Cloud9 e Imperial no último Major, Major Anti-Warp 2022. E aquela partida foi histórica, né? Tipo, só quem assistiu, só quem tava lá aquele dia assistindo, mano, sabe qual foi o sentimento? E durante aquela partida, o Gaol bateu recorde, tá ligado? Mais de 700 mil pessoas ao vivo. É uma AWP daquela partida, que não era só o Fallen, tá ligado? Por isso que eu não pedi pro Fallen assinar. E marco muito a transmissão do Gal, a marca que ele bateu, e é por isso que eu pedi pra ele assinar. Ele assinou e eu não esqueci, não, Gal. Assim, eu não sou o cara chato que ficou cobrando tanto que nesse mês aí que ela tava com você, eu, mano, não enchi o saco uma vez pedindo pra você assinar a AWP. Mas, tô com saudade. Eu tenho de link já tá na sua DM, Gal. Ah, e pra quem ainda acha que o Fallen deveria assinar, aí só lembrando, né? Eu tenho a Butterfly que o Fallen usou por anos, que pra mim é o item que mais representa o Fallen, depois da AWP dele, Headline. Mas aquela AWP, pô, é introcável. Só de eu ter essa Butterfly eu já sou o cara mais feliz do mundo. E agora com a AWP, tá ligado? Cada dia que passa, meu inventário ganha mais significado. E se você quer continuar vendo os itens que eu trago pro meu inventário, que são sempre itens especiais, que tem uma história por trás, uma história do CS Mundial ou uma história do CS Brasileiro, mano, se inscreve aí no canal, me ajuda a bater 1 milhão de inscritos, que é o meu sonho. Tamo junto. Valeu, Gal. Você é foda, mano. Juro. Meu ídolo.